sempre contente estou. Hai Lili, Hai Lili, Hai Lô. Fala assim, ó. Hai Lili! Hai Lô! Como se todo mundo chamasse Lili ou Lô. Hai Lili! Hai Lô! Muito bem, muito bem. O Chico sabia das coisas, não é? Nada alegra mais. Mas agora... Cadê? Tá. Mas agora eu os convido para a gente estabilizar a nossa respiração. Respira fundo, vai. Puxa. Solta. Isso. De novo. Inspira. Expira. Isso. Porque tem muita coisa boa para o dia e a gente tem que estar fisicamente muito bem, não é? Então essa música, que é atribuída ao cantor... Nós estamos acompanhando o primeiro Congresso Espírita de Pedro Leopoldo, a apresentação do tenor... Ai, fugiu o nome. Como é que ele chama, divino? Socorre. Evandro Oliva. Obrigado. E você está mandando a sua mensagem. Está muito corrido aqui. A gente acabou tendo um probleminha com o áudio aqui, então para a gente não... É, para não deixar vocês sem ouvirem, a gente acabou improvisando. A tia Célia pediu um tempinho. É, a gente... Nós vamos organizar todo mundo. A tia Célia falou que é para todo mundo sentar. Ficar sentadinho, tranquilinho. A tia Célia é a Célia Diniz, Jorge, eu sei, hein? Bom, o pessoal tá... Eu pediria aos nossos companheiros que estão na fila do caixa para se assentarem com a sua mercadoria e no próximo intervalo levanta, vai lá e faça o pagamento. Por enquanto, se assentem com a mercadoria com vocês e depois façam o pagamento. Por favor, obrigada. É, daqui a pouquinho tem Haroldo. Daqui a pouquinho tem Haroldo Dutra Dias dentro da programação prevista para 11 horas da manhã. Nós teremos um intervalo ao meio-dia e meia. Vamos lá, vamos voltar para o Evandro. O mundo que você quer estar, né? Então, bem-vindos ao mundo de regeneração. É! É assim, não é? No mundo de regeneração, nós teremos pessoas todas com o mesmo caráter e as mesmas intenções de coração. Então tudo fica mais fácil e a violência desaparece do planeta. Vamos lá? Sentando! Podemos continuar então? Vamos lá, de novo, respira, solta. Isso é um truque, para quem é professor, faça isso na sua sala de aula, que é uma beleza. Em vez de ficar gritando e perdendo a voz, fala para os alunos assim, inspira, solta. Aí vocês veem que só os teimosos continuam conversando, né? Aí você fala de novo, inspira, aí cutuca o vizinho que está conversando e solta. Então vamos lá. Essa canção é atribuída a Giulio Caccini, que ele viveu entre 1551 e 1618. É uma Ave Maria muito, muito, muito especial e que traz aqui para o nosso meio também, além de Jesus, a sua e nossa querida mãe Maria, um espírito da grandiosidade de Jesus, um espírito de luz, que trouxe seu filho ao mundo e que topou junto com ele o desafio, o grande desafio, não é? De passar pelos sofrimentos humanos, especialmente
do sacrifício de Jesus e de sua vida por amor a nós também, não por amor a só Jesus, mas por amor a todos nós. Então toda homenagem que a gente conseguir fazer para Maria ainda vai ser muito pouca. E que bom que nós temos no mundo desde a antiguidade uma exaltação à mãe pelas artes, pela pintura, pela poesia, especialmente pela música. E é esta canção que eu vou fazer agora, para que vocês possam, junto comigo, voar até Maria.
Gratidão, muito obrigado. Muito obrigado. Linda, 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 linda. Linda a apresentação do Evandro Oliva. Muito bonita. Daqui a pouquinho tem Haroldo. Vamos lá. Agora, voltando para o palco, mestre de cerimônia, a mestra. E assim, harmonizados e tranquilos, convidamos o juiz de direito do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, escritor e tradutor, ativo divulgador do Espiritismo, sendo autor e conferencista na área. Fundador do Instituto SER, autor de uma tradução do Novo Testamento para o português, editada originalmente pelo Conselho Espírita Internacional em 2010, para proferir sua palestra intitulada Jesus, Kardec e Chico, Evangelho Sempre, convidamos Haroldo Dutra Dias. Meus amigos, irmãos de doutrina, é com muita alegria que eu venho à cidade de Pedro Leopoldo, a convite da nossa irmã e querida amiga Célia, para esse Congresso Espírita, essa iniciativa maravilhosa que reúne a família espírita nessa cidade que, para nós, tem um valor muito especial, em função da obra espiritual materializada pelas mãos de Francisco Cândido Xavier nessa cidade. Nós gostaríamos de iniciar relembrando uma comunicação espiritual recebida por Allan Kardec no livro Obras Póstumas. Todos sabemos que o livro Obras Póstumas é uma publicação feita por corações amigos ligados ao codificador após o retorno de Kardec ao mundo espiritual. De modo que o codificador guardou no seu arquivo pessoal essa mensagem que dava a ele, na condição de missionário da revelação do Consolador Prometido, um horizonte do que aguardava o orbe planetário. Mais de um século depois que o seu trabalho fosse realizado, é importante ponderar o cuidado que a espiritualidade superior tem com os horizontes, porque se você for capaz de enxergar longe o suficiente, a sua ação presente ultrapassa aqueles aspectos passageiros e cotidianos do dia a dia, e a sua ação consegue permanecer, porque você prioriza o que é espiritual, você prioriza os valores do espírito imortal. E naquele momento, os espíritos mostravam ao codificador o que seria da Terra, quais dificuldades os encarnados encontrariam na transição planetária, o que aconteceria com as famílias, com as instituições, com os corações, com a integridade psíquica e mental dos encarnados. A mensagem é dolorosa. Ela nos dá um cenário que provoca apreensão. Mas, por outro lado, ela revela a força consoladora do Espiritismo.
a força consoladora da doutrina espírita, que não repousa em nenhum indivíduo em particular. O codificador foi feliz ao dizer: o Espiritismo não repousa na autoridade de nenhum homem, nem mesmo dele, codificador, porque a doutrina espírita é dos Espíritos. Dos Espíritos. E se eles resolverem se manifestar em massa na Indonésia, eles vão se manifestar na Indonésia. Eles se manifestam onde querem. Eles conduzem o Espiritismo para onde eles quiserem. Nós somos singelos, imperfeitos instrumentos, e fazemos muito quando pelo menos não atrapalhamos a ação dos Espíritos superiores. Mostraram então a Kardec em que consistia o Consolador prometido. Os Espíritos disseram sobre os tempos de hoje. E como se não operasse com bastante rapidez a destruição, ou seja, viveríamos momentos de destruição. Destruição. Destruição de dogmas, destruição de instituições perniciosas, destruição de comportamentos contrários à lei divina, destruição de posicionamentos individuais de rebeldia ao Criador. Essa é a destruição. E como se essa destruição não se operasse com bastante rapidez, os suicídios se multiplicarão em proporções inauditas, até entre as crianças. Essa mensagem tem mais de 150 anos. E hoje nós assistimos crianças de 15 anos, 16 anos. Semana passada, um colega de profissão, a filha de 17 anos se suicidou. Nessa semana, há dois dias atrás, senta num consultório uma menina ao meu lado e diz assim: eu estou sofrendo muito, hoje eu pensei em me suicidar várias vezes. No Japão, crianças de 8 anos de idade estão suicidando. E há, todos sabemos, divulgado na internet, um jogo que estimula crianças a suicidarem. E os Espíritos prosseguem: a loucura jamais terá atingido tão grande quantidade de homens, que antes mesmo de morrerem, estarão riscados do número dos vivos. Nós temos uma escalada tão grande da síndrome do pânico, que criaturas se trancam em casa e perdem, abre aspas, numa linguagem da psicanálise, entre aspas, perdem a pulsão de vida, perdem o desejo de viver, seja em função de um divórcio, de um revés financeiro. Quantos empresários, quantas famílias estão vivendo situação de falência? Falência, perderam tudo, tudo, perderam tudo. E nesse cenário, muitas vezes, o primeiro a enlouquecer é o pai de família.
A própria família se desestruturou. As relações marido e mulher, mulher e marido, pais e filhos, avós, avós, tios. As instituições estão dando um atestado de falência moral. Inclusive, infelizmente, a instituição na qual eu sirvo. Então nós vivemos um momento em que não há mais tempo para fantasia. Não vivemos mais um tempo para exaltação pessoal. Não temos mais o direito de envaidecer quando uma menina de 16 anos senta ao nosso lado dizendo que vai suicidar. É impossível encarar o espiritismo como um palco para promoção pessoal. A doutrina espírita é o consolador prometido que vem no momento predito por Jesus Cristo resgatar os corações que estão sofrendo na terra. Mas sempre foi assim. Nunca foi diferente. Pensando nesses altos propósitos da espiritualidade, que trouxe à terra o remédio 160 anos antes do problema. Jesus trouxe o remédio 160 anos antes da doença. Tamanha é a misericórdia de Deus e do Cristo. Qual a história então? Jesus, Kardec e Chico. Eu não gostaria de contar uma história de confetes, de endeusamentos. Prefiro contar uma história de propósitos. O espírito mais puro que o orbe já conheceu, segundo a lição de O Livro dos Espíritos, é nosso Senhor Jesus Cristo. Deixa as esferas celestiais, assessorado por arcanjos, espíritos puros, que há bilhões de anos cooperam com ele desde a gênese planetária. Deixa as regiões celestes para conviver com sofredores. Não é uma opinião pessoal. Se você folhear as páginas do Evangelho, experimente isso. Começa por Mateus, ou melhor, começa pelo Evangelho de Marcos. Chega na sua casa hoje, abre o Evangelho de Marcos. Faça isso, por favor. Faça por você. Só, não precisa ler, não. Não precisa ler. Só folheia. Só lê as passagens. Depois, vai para o Evangelho de Lucas. Só folheia. Só lê as passagens. Vai para o Evangelho de Mateus e, por fim, folheia o Evangelho de João. Esses quatro livros que constituem a biografia de Jesus Cristo, folheia e você vai chegar a uma conclusão irrefutável. Jesus tinha uma predileção, um verdadeiro amor por quem sofre. Jesus não podia ver um sofredor. Era um negócio assim que chateia até. Ele vê um sofredor, ele já vai para perto.
E mais, a segunda predileção de Jesus é por pessoa perdida que está fazendo bobagem. Jesus adora também. Não pode ver alguém perdido fazendo bobagem que chega perto. Então ele não pode ver um publicano roubando dinheiro do povo que ele vai para perto. Mas não para aprovar, para educar. Não podia ver uma prostituta que ele chamava para almoçar, mas não para deitar-se com ela. Não para isso. Para iluminá-la. E Madalena é prova. Então Jesus amava as chagas. Chagas. Chagas físicas. E chagas morais. Sofrimento. E toda a ação de Jesus é uma ação com os sofredores. Toda ela. Toda ela. Até mesmo nos últimos instantes da cruz, quando lhe faltava forças físicas, porque o corpo físico já estava morrendo, ele ainda busca no seu repositório ilimitado de amor e de bondade, forças para consolar a sua mãe que sofria. Uma mãe que estava diante dele, perdendo um filho assassinado. E o que que ele faz? Para minimizar, não curar. Porque perder um filho é dor que só se cura quando se reencontra com ele no mundo espiritual. Mas para amenizar a dor de Maria, ele dá um filho adotivo para ela. João Evangelista. Mostrando que no auge do seu testemunho de amor, ele ainda tinha olhar para perceber o sofrimento. Qual de nós? Qual de nós no auge da dor tem percepção para ver a dor de outro? No auge da dor, a gente só consegue olhar para a própria dor. A predileção de Jesus pela dor e pelo sofrimento e pelos sofredores é a marca do Evangelho. E reforçando, para que nenhum encarnado tenha dúvida da predileção do Cristo pelo sofrimento. Predileção pelo sofrimento não porque ele quer sofrer, é porque ele quer consolar. No final da sua missão, ele chama os apóstolos e diz assim: eis que pedirei ao Pai, e ele vos enviará outro consolador. Outro. Por que outro? Por que outro? Porque o primeiro é ele. O primeiro consolador é Jesus, e ele estava deixando a esfera dos encarnados e prometia enviar um outro consolador para que os encarnados não se perdessem nos escuros labirintos da loucura e do suicídio. Porque o que enlouquece, que nos conduza ao suicídio, é o sofrimento moral. Sofrimento moral. Você só desiste de viver, ou você só perde a sua integridade psíquica, porque você está sofrendo moralmente. E há 2 dias atrás eu pude constatar isso. Uma menina
de 19 anos, que mais parecia uma criança de 15. E como eu tenho uma filha de 24, olhava e pensava no rosto alegre da minha filha e no rosto daquela criança, um rosto de alguém que... Eu perguntei para ela: o que que você gosta de fazer? O que que você gosta de fazer? Ela: nada. Nada. Já imaginou? Que dor moral é essa? Então o Cristo envia um consolador. E Kardec é preciso, preciso como um laser. Ele diz assim: o consolador prometido não é um homem. Homem no sentido de ser humano. Não é. Por quê? Porque Jesus diz assim: eis que ele ficará convosco. Qual encarnado pode ficar conosco para sempre? E conclui o codificador: o consolador prometido é uma doutrina. O consolador prometido é o conjunto de ensinos dos imortais. Dos imortais, eles vêm e a primeira coisa que eles nos contam: não morri. Não morri. Imaginem. É a mãe que diz: filhos, não morri. É o filho ou a filha que vem e diz: mãe, não morri. É o marido que se foi e fala: querida, voltei. Estou vivo. O amor prossegue. Isso não é pouco. Isso não é pouco. Essa doutrina consoladora que foi organizada por Allan Kardec, ela não foi criada por Allan Kardec. Ela foi organizada. Com profunda sabedoria, profundo bom senso, mas foi organizada. As respostas de O Livro dos Espíritos não são de Kardec. Ele foi intelectualmente tão honesto, que já no prefácio da primeira edição do Livro dos Espíritos, ele diz assim: estou mudando a letra aqui para separar o que é comentário meu do que é resposta dos Espíritos, para que ficasse claro que o Espiritismo é dos Espíritos. E num momento muito especial, em que Kardec estava no momento crítico dos missionários. Todo missionário da espiritualidade tem um momento crítico, que é o momento em que o trabalho parece que vai engolir o missionário. Paulo viveu esse momento. Ele estava na igreja de Corinto, e por um segundo ele imaginou que não conseguiria dar cabo da missão confiada a ele. Então é o próprio Cristo que se materializa na igreja de Corinto, está no livro Paulo Estevão, e diz a ele que não ficasse ansioso nem se abalasse com as exigências do serviço, porque não era possível a sua presença pessoal em todos os lugares, mas ele poderia usar os poderes do Espírito. Ele não entendeu e o Cristo complementou: escreve, Paulo, os de boa vontade saberão entender.
Aliás, porque só entende mesmo quem tem boa vontade. Porque com má vontade não adianta você explicar, porque ninguém entende nada. Retorna ao codificador. Ele chega a dizer, chega a retratar que estava urinando sangue. Os espíritos começam a ficar preocupados porque o pulmão dele já estava indo embora. Os olhos já estavam ficando comprometidos. Pela carga de trabalho. Mas os espíritos precisavam. O cérebro do espiritismo já estava materializado, que é o Livro dos Espíritos. Os espíritos precisavam agora materializar o coração da doutrina espírita. E São Luís então dá uma ordem a Kardec: tire férias. Nós precisamos de você parado. Ele então vai para uma região litorânea da França e se recolhe e sai de lá. Antes de sair, ele já recebe a mensagem de São Luís. Ele tinha concluído a obra, está em Obras Póstumas. E São Luís diz para ele: entendeu agora porque nós queríamos que você tirasse férias? E você resistiu? Abre aspas, São Luís diz assim: nós precisávamos tê-lo em nossas mãos. Precisávamos de você 100% conectado conosco. Ele sai dessa praia com uma obra que mudaria a história. O Evangelho segundo o Espiritismo. E nesse monumental livro, há um capítulo intitulado O Cristo Consolador. O Cristo Consolador. Estava concluída as balizas, os alicerces fundamentais do Espiritismo. De um lado, a bússola da razão humana, os elementos que iriam orientar a razão humana nos seus aspectos de ciência e filosofia, o Livro dos Espíritos. E de outro lado, a obra que iluminaria para sempre o sentimento das criaturas humanas. Evangelho segundo o Espiritismo. Razão e sentimento contemplados. Razão e sentimento esclarecidos e consolados pelo Consolador Prometido. Estava claro qual era o papel do Espiritismo. Faltava agora esperar a crise. O remédio estava dado. A bússola estava dada. Era só aguardar a crise completar. Meus amigos, ela chegou. Chegou. Eu sei que você sabe disso. Eu sei que você está vivendo na pele a transição planetária. Ela chegou com toda a força predita pelos espíritos. Toda a força. Porque o egoísmo e o orgulho fizeram tudo o que podiam fazer na Terra. Tudo o que podiam fazer. Surge agora uma nova possibilidade, a possibilidade de incorporarmos esses elementos do Espiritismo em nosso coração, para que o nosso coração e a nossa mente se transformem em fortaleza.
fortaleza. É esse o propósito. E foi com esse propósito que nasceu Chico Xavier aqui nessa cidade. Perceba, eu sou o primeiro a ajoelhar e aplaudir o Chico. Se eu pudesse, todo mundo aqui sabe, eu vou contar em segredo, não grava não. Se eu pudesse, eu beijava os pés dele, todo mundo sabe disso. É mais do que gratidão, é amor. Mas o momento é muito grave. O sofrimento é muito grande. Então o Chico está pedindo assim: atenta para os sofredores. Atenta para os sofredores. Aqui no Luiz Gonzaga, com a presença de Martins Peralva, Peixotinho, Chico, Arnaldo e outros, começou a ocorrer um verdadeiro espetáculo. Os espíritos materializavam e andavam pelo Luiz Gonzaga. Sheila, José Grosso, andavam. E é maravilhoso, né? Estava todo mundo encantado. Chegou o momento, não bastasse a extraordinária mediunidade de efeitos físicos de Peixotinho, o Chico também começou a produzir efeitos físicos, ficavam os dois em transe, fornecendo ectoplasma, manifestava, era um congresso de espírito, né? No Luiz Gonzaga. Eu não tinha nem vaga mais, né, Sérgio? Para tanto espírito. Até que um dia materializa-se Emmanuel. Segundo o testemunho dos presentes, vestido com uma túnica greco-romana, né? De inspiração grega com aspectos romanos, mais de 1,80 m de altura, levanta uma tocha que ilumina toda a sala. Olha para um por um da reunião. Um por um. Dizia o Martins Peralva que ele baixou a cabeça. Ele não quis orar, olhar. E depois o pessoal falou assim: não faz isso, levanta a cabeça, você não vai ver o Emmanuel. Aproveita para ver. Ele está chamando atenção, mas olha, né? Que a chance você vai de vê-lo, né? Diz que baixou a cabeça. E o que, que o Emmanuel disse? Disse o seguinte: isso está nos parecendo um jardim doméstico. Jardim doméstico. É lindo. Quem aqui acha feio um jardim doméstico? Com rosas, bem cuidado, é lindo. Mas o compromisso do médium é com o livro, porque o livro educa. O livro educa. Daquele momento em diante, o Chico não mais cedeu ao ectoplasma para materialização de espíritos. Mas ele não deixou de ceder ectoplasma para materialização. O que que o Chico materializou? O pensamento dos espíritos. Daquele dia em diante, a sua vida foi integralmente doada para que o pensamento da espiritualidade se materializasse. Que bom!
porque eu não vi o Peixotinho. E olha que eu queria, viu? Queria ter visto. Eu não vi as materializações. Ramiro Gama chega com as fotografias das materializações e o Chico dá uma declaração em cartório de que eram verdadeiras. Eu não vi. Mas os livros materializados eu tenho nas minhas mãos. E eu posso dar um testemunho. Ele tem salvo muitas vidas, incluindo a minha. Porque essa obra, esse trabalho, prossegue na mesma sintonia do trabalho de Jesus e na mesma sintonia do trabalho de Kardec. O que, que eu estou querendo dizer com isso? A predileção pelos sofredores. Depois que a psicografia de Francisco Cândido Xavier atinge o seu núcleo, depois que o núcleo está materializado, essa obra monumental da psicografia, o Chico passa a receber milhares e milhares de mães que perderam filhos. A casa da prece, nesse sentido particular, era um local de sofrimento. Sofrimento. Não é? Quem ia lá estava angustiado, estava pensando em suicidar. Quem ia lá já tinha perdido o sentido da vida. Dos milhares de casos, alguns nos chamam a atenção. Daquele casal de judeus, o Oceano, que conta essa história bem, com mais detalhe. Casal de judeus que perderam um filho homem. E o pai, todos os dias, ia para o cemitério e dormia em cima do túmulo do filho. Você consegue imaginar?